Fala galera, beleza? Começando mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje é o vídeo de finalmente testando o som com a caixa nova tocando, mano. Pra quem não tá acompanhando o canal aí, a gente recentemente trocou toda a caixaria do meu som aqui do meu carro, mano. No caso, a caixa dos alto-falantes de 15 polegadas, né? E a caixa das corneteiras, mano, as cornetas e os tweeter. Então agora tá tudo novo, vocês podem ver, olha o detalhe do negócio, tio, tudo novinho, aquele jeito, os parafusos tudo novo, tudo brilhantinho. Enfim, mano, agora a caixa tá no talento, tio. E lembrando que eu fiz isso somente pelo fato que o som tá sendo rifado pra vocês, mano. Então se você quiser ganhar esse som completo aqui da Saveiro, você pode estar participando. Tá tudo aí na descrição como faz pra você garantir já seu número, que hoje é por R$10 a cota do número, mano. Vai esse som completo aqui atrás, mais o som completo que tá aqui dentro, mano. Ou seja, um som forte pra caramba, vai dar pra você curtir. Só você instalar no seu carro e começar a curtir o negócio. Mas enfim, vamos agora pro assunto do vídeo, que no caso é que vocês não viram realmente tocando forte o negócio, né, mano? Porque a gente arrumou o som aqui, eu gravei só um pouquinho lá no dia que a gente trocou a caixa dele, testando lá e tocando com a regulagem nova. Porém, o Felipão lá da Autosom, ele fez uma regulagem muito foda no som, mano. Ficou sinceramente fora do normal o negócio. Daí juntou com a caixa nova, que já ajuda a tocar bem mais o som, com a nova regulagem, que antes tava tocando um pouco seco, agora tá tocando mais gravão. Então o negócio ficou elegante, mano. Então agora vamos procurar umas músicas aqui, vou tocar um pouco de cada música aí pra vocês verem qual que é a diferença em vários ritmos. Então se vocês já gostaram da ideia do vídeo, já vai deixando o like aí pra ajudar na divulgação do vídeo e no crescimento do canal. Quem não é inscrito ainda no canal, se inscreve no botãozinho vermelho aqui embaixo também pra ajudar no crescimento do canal. E bora, mano, vou escolher a primeira música aqui pra gente tocar, pra vocês verem o som que vocês estão concorrendo aí, né? Quem já garantiu o número já tá concorrendo, quem não garantiu ainda tá tudo aí na descrição, cartão, boleto, por Pix pra facilitar aí pra vocês. Vocês podem comprar quantos números vocês quiserem e é R$10 o número. Enfim, o controlinho já tá na minha mão aqui, bora tacar o terror agora. Ó, então eu vou começar de um ritmo de música que muita gente me pede aqui no canal, que é tocando Mega Funk, mano. Vamos ver como que os SDS de 15 se comportam tocando Mega Funk, mano. Já escolhi um aqui, ó lá, tá no esquema, vamos aumentar aqui agora, ó, e pau na máquina. Passa a visão pra eles. Hoje eu vim aqui no estúdio só pra gravar putaria. No baile de favela, esse aqui que é o clima. Hoje eu vim aqui no estúdio só pra gravar putaria. No baile de favela, esse aqui é menina. Pula nas meninas. No baile de favela, esse aqui que é o clima. Fica nas meninas. Pula nas meninas. No baile de favela, esse aqui que é o clima. Fica nas meninas. Lua, calor de 40 graus. Convidei a novinha pra curtir no litoral. O pai não gostou da ideia, mas cê tá tudo normal. Embarcou na minha nave, a mamãe do desse tchau. Mas quando passou o pedágio, que tava tudo lento. Nós que queima já veio no pensamento. Tocar o Mega Funk, aí vocês viram que o negócio toca bonito o Mega Funk. Agora vamos partir pra outro estilo, mano. Vamos testar um sertanejão pra ver como que fica aqui tocando sertanejão. Você vai chorar, vai beber, vai não voltar. Fala que não quero, beijando sua boca, tirando sua roupa, matarei esse lugar. Eu viro, eu te amo por segundo. Eu falo, beijando sua boca, tirando sua roupa, matarei esse lugar do escuro. Você vai fácil comigo, pelo de outra pessoa. Saudade bater, só vai beber. Querendo voltar, e não quero beijando sua boca, tirando sua roupa, esse lugar do escuro. Vai ouvindo, eu te amo por segundo. Vocês viram que sertanejão o bagulho toca bonito também, hein? Agora vamos passar aqui para uns hip hop. Vamos ver um hip hop tocando forte agora no som. Aí, a nova do Hungria, hein? Legacy. Bora. Mas só agora que eu entendi
Posso ser quem eu quiser, de olhos fechados. Olhos fechados, viajo a bordo de um Legacy. Meu nome na televisão. É mais um mundo, sigam a série mais um sucesso. Dizem que eu sou o melhor. Agora é bem mais fácil, então meu trabalho. Fiz por alguns que fez por merecer. Agora não vim do luxo, a minha mente é fashion. Cobertura na barra, hoje tem show no Rio. Certeza que é bagunça lá no camarim. Mas depois que viu meu nome na televisão. Dizem que eu sou o melhor. De vez em quando matando os meus medos. Gente enfrentar. Já tem 2 anos que eu não durmo cedo. Bora trocar, vamos pra aquele forrozão bonito que tá na moda agora. A Giral tá escutando. Aí, essa aqui é top, hein? Bora! Teu cheiro tá grudado no meu cobertor. Tu mente não. Brota aqui no meu barraco pra gente fazer amor. Sentado gostoso com olha bandido dizendo não para, não para. Olha manhoso pedindo pra mim dar tapada na cara. Tô com saudade de ti, deixa louca de beijo essa boca chamada de safada. Os dois suados é puxão de cabelo, é tapa na raba. Boca chamada de safada. Espelhado, nós dois suados é puxão de cabelo. Bora agora pra aquele funkão de lei, né? O funkão é de lei, né? Não pode faltar. Vai se preparando, tá? Pra alegrar vai ser sequência de cara. 4 socando firme, pensando, olha o tamanho desse caralho. A 4 socando firme, pensando, olha o tamanho desse tocando firme, socando, olha o tamanho. Eu e ela nunca resolve sentimento. É foda, segunda, terça, nós briga. Quarta, quinta, nós namora. E busquei de volta que eu chutei o papo. E busquei de volta que segunda, terça, nós briga. Diretamente, restante, motherfucker. Dá até vontade de chorar, de ver quantos me chamou de faca, quantos me deixou pra trás, quantos quebraram a cara. Pois é que esse ano, sei que tudo vai mudar, meus mano. Corto nos dedos e deixa ele falar. Enquanto pra família eu vou comemorar, que eu já chorei demais. Pertina é Guarujá, é muita fé no pai, não falhará e nunca falhará. Que eu já chorei demais, agora o foguete faz. Pertina é Guarujá, é muita fé no pai, você vai e não falhará e nunca falhará. É isso daí, vou finalizando por aqui. Vocês viram que o negócio tocou bonito, hein? Caixa nova adiantou demais. Mas isso daí, mano, o somzão tá sendo rifado, que nem eu falei pra vocês. Quem quiser participar, tá tudo aí na descrição. Vai lá na descrição pra você saber como que você pode estar concorrendo a esse som completo aqui da Saveiro. Só instalar no carro e escutar, mano, e curtir. Enfim, mano, vou finalizando o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou, já deixa o like aqui embaixo, se inscreve no canal. Quem não é inscrito ainda, é basicamente isso daí. Até o próximo vídeo e falou, mano.